Olá, Mega Amigos, tudo bem? Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo para vocês. E que vídeo seria esse, senhores? Seria o vídeo de uma pessoa que tem preguiça. Eu não sei se eu já comentei com vocês, mas eu sou a preguiça em pessoa. Fecha. E o que eu vou fazer? Como eu tô com preguiça e eu tô com fome, e a gente junta o quê? Preguiça mais fome dá o quê? Miojo. Só que não é aquele miojo que você faz na panelinha, biriri, bororó. Não, eu vou fazer miojo no micro-ondas, senhores. É exatamente isso que eu vou fazer. Eu vou fazer um miojo no meu micro-ondas. Eu só preciso aqui do refratário. O leite quente. Não, tô abrindo a porta errada, não é inteligência. É o leite quente. Me dá um refratário, leite. Nada! Tem que subir pra pegar. Então eu já volto a falar com vocês. Então, vamos voltar aqui ao assunto, que eu peguei aqui o meu refratário. É grande? É, mas vai ser esse mesmo. Preguiça de catar outro. Vou botar aqui 14 ml de água filtrada, né? Filtrada. Porque a gente não quer morrer com tudo bem? A gente corta isso. Tudo bem? Não tem problema. Medo de fazer nhaca? Medo de fazer nhaca. Dessa vez eu quase transbordei o bagulho. Virar uma piscina, né? Eu acho que tá bom. Agora a gente vai abrir o miojo. Molhou? Molhou, claro que molhou. Porque a pessoa... Au, ai, ai. Então, por que eu tô... Gente, a pessoa é um nível... Peraí. Nossa, olha que produção, tá vendo? Aê! Então, a gente tem aqui, né, um bagulho chamado miojo. Por que eu tampei vocês, mas tá bom. Ai. Temos aqui o miojo, né? A gente também tem aqui. O que mais a gente tem? Vamos ver. Cadê o bagulho do pó? Ah, tá aqui. Isso é pó. Vai, meu filho. Tem que ir tudo. Tá? O farelo todo, a bagaça toda. Deixa eu apoiar aqui só pra quebrar o macarrão. Que nível. Que miojo, bebê. Miojo, gente do céu. Tá bom, ok. Pronto, já fiz, né, metade aqui do bagulho, que ficou lindo, né, só que não, ficou horrível. E agora eu vou ter que chamar minha mãe, porque, né, a pessoa não sabe mexer no micro-ondas. Vamos resumir, a minha mãe já pôs o bagulho no microwaves, né, pra esquentar. Porque, né, eu sou um ser humano que não sabe mexer no micro-ondas, né? Aí dá nisso, né? Daí dá nisso. Mas uma hora eu vou aprender a mexer nesse micro-ondas, né? Olha a complexidade do negócio. Né? Então, quando tiver pronto, a gente olha. Bom, pessoas, eu botei ketchup no bagulho. Tá assim a visão do meu prato. Né? E a gente vai provar. Vai ser meio difícil provar.
ketchup que eu nunca comi. Não é que fica bom mesmo? Carol, te amo.